O presidente Lula e o presidente da Finlândia se reuniram em Brasília. Eles discutiram novas parcerias comerciais e tecnológicas, além de temas como meio ambiente e a guerra da Rússia e Ucrânia. Um acordo comercial no setor aéreo foi assinado. A visita do presidente da Finlândia começou nesta quarta-feira e vai até sexta, quando ele participa em São Paulo de um encontro para tratar de assuntos relacionados a investimentos e comércio. Com o presidente Lula, Sauli Niinistö conversou sobre expandir a cooperação entre os dois países. Os dois assinaram um acordo de colaboração para o setor aéreo. Brasil e Finlândia mantêm relações diplomáticas desde 1929. O nosso país é o principal parceiro comercial da Finlândia aqui na América Latina. O primeiro produto da pauta de exportação brasileira é o café, enquanto as importações são dominadas por máquinas mecânicas. No ano passado, as transações superaram US$ 1,8 bilhão. A cooperação em ciência, tecnologia e inovação é um dos principais eixos das relações bilaterais, em especial pesquisas sobre 5G e 6G e bioeconomia. O presidente Lula falou sobre o Fundo da Amazônia e cobrou um maior engajamento mundial nas discussões sobre meio ambiente. Cada país precisa fazer a sua parte dentro das suas responsabilidades. O conflito entre Rússia e Ucrânia, que já passa de um ano, também foi assunto entre os dois presidentes. O presidente finlandês disse que compartilha do mesmo desejo pela paz do presidente Lula. Nós estamos tentando formular a oportunidade, quando convier aos dois presidentes da Rússia e da Ucrânia, colocar uma proposta de paz na mesa que tem que ser combinada com os dois.